Bom, pessoal, tudo bem? Eu sou Gustavo Fraga e hoje a gente está dando início ao curso Orientação a Objetos, Exceções e Bancos de Dados. Então, essa primeira aula aí, intitulada Trabalhando com Orientação a Objetos em PHP, a gente vai ver então o nosso índice, né? Os objetivos de aula. Então, a gente vai fazer uma introdução, vai falar um pouco sobre orientação a objetos, vai ver a definição desse paradigma de programação. E a principal vantagem em utilizar esse paradigma de programação em projetos de software. Na sequência, a gente vai ver então a definição de classes e objetos. A gente vai de fato implementar uma classe e criar objetos para poder visualizar e utilizar essas classes. Na sequência, a gente vai falar sobre propriedades, que são os atributos de classe, né, em orientação a objetos. Na sequência, a gente vai falar sobre modificadores de acesso, que é a visibilidade, que é um conceito bastante explorado, né, nesse paradigma de programação. Então, depois de modificadores de acesso, a gente vai falar um pouco sobre métodos. Então, a gente vai atribuir ações, né, aos nossos objetos, às nossas classes, através dos métodos. Então, esse aqui são os objetivos de aula. Dando seguimento aqui, então, requisitos básicos. É importante que o aluno saiba realizar a configuração do seu ambiente de desenvolvimento para rodar o PHP. Então, seja utilizando o servidor embutido do PHP ou qualquer stack de desenvolvimento, como XAMPP, UAMP, aí, dependendo do sistema operacional, né? Pode variar, mas é importante que o aluno saiba executar o PHP aí no seu ambiente de desenvolvimento, certo? Também é importante, muito importante, que o aluno tenha as noções básicas da sintaxe do PHP. Para a gente não ter problema no decorrer do curso, é importante que o aluno domine aí pelo menos o básico da linguagem. Bom, dando seguimento então, a gente vai fazer uma introdução, a gente vai falar então, fazer a definição de orientação a objetos e falar da principal vantagem de utilizar então esse paradigma em projetos de software. Bom, orientação a objetos, como já falei aqui anteriormente, ele é mais um paradigma de programação. Ela é uma maneira de pensar a codificação, de estruturar a nossa codificação. Existe a programação estruturada, procedural, geralmente aquela que o primeiro contato que a gente tem com programação, a gente programa de forma procedural, né? Então, é estruturada com C ou linguagens do tipo. Existe também a programação funcional, que é um outro conceito, um outro paradigma de programação muito interessante. E também existe a programação orientada a objetos. Então, ela é mais um paradigma de programação. Bom, qual é a grande sacada da orientação a objetos e a principal vantagem de utilizar ela? Bom, a grande sacada da orientação a objetos é que a gente enxerga os elementos do nosso projeto, da nossa aplicação, como elementos da vida real. Então, assim como um elemento da vida real tem atributos e realizações, os objetos da nossa aplicação, os elementos da nossa aplicação também. Certo? E dessa forma, enxergando os elementos como elementos da vida real, mais próximo da vida real, fica muito mais fácil o entendimento e o entendimento da relação entre os elementos na nossa aplicação. Certo? No começo pode parecer um pouco confuso, mas no decorrer, quando a gente for implementando classes, criando objetos, fica muito mais fácil de absorver, né? O conceito e o entendimento fica muito mais claro. Mas o grande propósito é esse, a gente enxergar e tratar todos os elementos da nossa aplicação como elementos da vida real, certo? O mais próximo possível de um elemento da vida real.